A distribuidora de água mineral Itagi, localizada no conjunto Vilagem Campestre, foi assaltada no começo da manhã de hoje. Vários homens armados invadiram a empresa e anunciaram o assalto. O valor roubado não foi divulgado pela empresa. Policiais do BOP e da Rádio Patrulha foram acionados, mas não conseguiram localizar os assaltantes. O Núcleo Integrado pela Efetividade da Justiça teve uma reunião hoje no Palácio Floriano Peixoto. Na pauta principal, o concurso público para defensores. O repórter Odilon Rios tem outras informações. Olá, Odilon, boa tarde. Boa tarde, Dresch. Estamos aqui ao vivo na sede da Almages, onde acabou há pouco tempo a reunião do Núcleo Integrado pela Efetividade da Justiça. E aqui do meu lado está o presidente da Almages, o Dr. Maurílio Ferraz. Dr. Maurílio, quais são as duas preocupações hoje que existem no Núcleo? Boa tarde. Boa tarde. A pauta hoje foi composta de 4 itens, mas tiveram 2 que mereceram destaques. O primeiro é que o doutor Eduardo Campos, defensor-geral do Estado, fez uma análise circunstanciada, detalhada, da absoluta carência de defensor público. Temos hoje em Alagoas 46 comarcas no Estado de Alagoas sem defensor público, ou seja, não temos justiça nessas 46 comarcas. Isso significa mais da metade dos municípios alagoanos sem defensor público. Então foi feito um apelo dramático do NIEGE, as 18 instituições jurídicas estavam lá, fizemos um apelo ao governador através do Dr. Álvaro Machado, que se comprometia de levar isso a estudo juntamente com o secretário de gestão para efetivar esse concurso, porque na verdade, como eu disse lá, isso é como um quarteto, tem que ter o defensor, tem que ter a polícia, o juiz e o promotor. Quando falta um desses, não tem justiça efetiva. Como o núcleo é para a efetividade da justiça, é fundamental que tenha esses atores em todas as comarcas do Estado de Alagoas. Dr. Maurílio, hoje à tarde vai existir uma decisão talvez histórica na justiça brasileira, que é o afastamento ou não de 6 deputados estaduais da mesa diretora da Assembleia. Esse caso divide o judiciário de Alagoas hoje? Não, eu entendo que o judiciário está pronto para julgar, é a sua missão constitucional. O Tribunal de Justiça vai ter a oportunidade de apreciar essa questão, tenho certeza, com tranquilidade. O que temos em jogo para hoje é a questão do julgamento de 2 essas suspensões que o MP levantou, mas não vejo nenhuma dificuldade de julgamento disso. O Tribunal historicamente tem mostrado sua independência, sua coragem, sempre em todos os momentos. Então eu vejo sinceramente com tranquilidade, claro, como envolve outro poder, envolve personagens conhecidas, então as pessoas ficam ansiosas para os debates, mas o debate já aconteceu semana passada, hoje haverá uma continuação apenas e vejo sinceramente com normalidade. Bom, muito obrigado, Dr. Maurílio, pela entrevista. Voltamos com você, Dresch, ao estúdio. Muito obrigado, Odilon. A população de Maceió deve ficar atenta para a distribuição dos cartões SUS. Sem eles, as pessoas não poderão ser atendidas nos postos de saúde aqui da capital. A prefeitura entrega os cartões de graça nos bairros de Maceió. Confira. Dona Damiana tem 4 filhos e não pode pagar o plano de saúde. Ela procurou o posto de atendimento para fazer o cartão do SUS. Eu preciso do posto, hein? Preciso do posto, para mim é bom. Às vezes não tenho condução de comprar o remédio, tenho posto. Então não tenho condições, né? Tanto eu como as várias pessoas não tenho condições. Aí vem o posto, pego os medicamentos no posto. O cartão é uma exigência do Ministério da Saúde e vale para todo o Brasil. Basta o usuário do Sistema Único de Saúde procurar a ação itinerante da Prefeitura nos bairros da capital, levando comprovante de residência e os registros de casamento ou a identidade. Olha, essa ação itinerante está sendo feita em vários bairros da capital, os mais distantes, mais carentes e mais populosos. Por conta do cartão SUS hoje ser uma necessidade para as pessoas terem acesso aos serviços de saúde. Então, devido à demanda estar muito grande nos pontos fixos, que é no Pão Salgadinho e no Jardim Mangabeiras, nós estamos com esse projeto levando aos bairros esse serviço. Hoje a ação itinerante está próxima à feirinha do Tabuleiro, na antiga Cobel. No próximo dia 13 de março será a vez do bairro de Bebedouro. Nos dias 18 e 19, a distribuição acontece no Graciliano Ramos.
Será inaugurado na tarde de hoje o primeiro albergue municipal, localizado na Avenida Comendador Leão, no bairro do Poço. O albergue vai atender pessoas que vivem em vulnerabilidade social e vai funcionar a partir das 4 horas da tarde. À noite será servido o jantar e às 22 horas fecha as portas para o pernoite. Pela manhã, o albergado terá direito ao café da manhã. O estabelecimento vai disponibilizar também o atendimento médico. Quando alguém perde um documento, na maioria das vezes, a primeira atitude é solicitar logo uma segunda via. Muita gente esquece de procurar o setor de achados e perdidos dos órgãos responsáveis. Eles podem reservar boas surpresas. Na Delegacia Regional do Trabalho, o número de carteiras profissionais perdidas impressiona. Mais de 10 mil documentos nunca foram procurados pelos titulares. Alguns deles estão à espera de seus donos há 12 anos. Apesar do grande número de documentos profissionais cadastrados, o número de devolução é muito pequeno. Para se ter uma ideia, este ano nenhuma carteira profissional chegou a ser devolvida. Os documentos são cadastrados pelos nomes dos titulares. Antes de solicitar uma segunda via, o chefe do setor de achados e perdidos aconselha ao trabalhador procurar a DRT. É só a pessoa vir aqui no Ministério trazer um documento de identificação, né, de identidade e comprovando que é a pessoa, a gente vai e faz a pesquisa e vê se encontra essa carteira. Essa carteira estando aqui, nós entregamos a carteira para ele. No setor de achados e perdidos dos Correios em Maceió, que fica na agência central na Rua do Sol, o número de devolução dos documentos também é mínimo. A novidade é que a busca por identidades, CPFs, carteiras estudantis e até cartões de banco perdidos pode ser feita na internet. O responsável pelo atendimento mostra que basta digitar o nome completo e pronto. A devolução é simples. Vem, se identifica, né, se for um documento de uma pessoa, um parente, tudinho, a gente traz um documento para a gente confirmar, né, o parentesco e paga uma taxa de R$ 3,20, né? Aí o pessoal, mas pagar, eu perdi o documento, ainda pagar para receber. Mas se você for fazer a segunda via, né? Só a identidade, 16 e uns quebrados, né? Uns centavos. A carteira de habilitação, em torno de 700 ou mais para você pegar uma segunda via. Para fazer as buscas sem sair de casa, basta entrar no site www.correios.com.br. Em relação à carteira de trabalho, a Delegacia Regional do Trabalho fica na Rua do Livramento, no centro de Maceió. Em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, a Caixa Econômica Federal vai emitir o CPF gratuitamente para mulheres de baixa renda durante a próxima semana. As mulheres que procurarem as agências da Caixa também terão acesso à abertura de contas. Para as interessadas, basta levar algum documento de identificação que comprove a filiação, além do título de eleitor. 10 estabelecimentos comerciais localizados nos bairros do Farol e do Centro foram interditados na manhã de hoje. A Superintendência Municipal de Controle e Convívio Urbano, SMCCU, lacrou as lojas por falta de pagamento da taxa de localização e funcionamento. As empresas receberam uma primeira advertência e não procuraram a superintendência. De acordo com a SMCCU, após terem os estabelecimentos lacrados, os proprietários começaram a procurar o órgão para quitar as dívidas. A seguir, o Supremo Tribunal Federal discute a questão das pesquisas com células-tronco. Nosso entrevistado de hoje é o arcebispo Dom Antônio Muniz, que vai divulgar o ponto de vista da Igreja Católica sobre o assunto. Já, depois do intervalo.